Foi o encontro dos motoqueiros, que foi muito bom, né? Foi muito Movimentou bastante. Muito, gente, a cidade ficou... Lá em Capinópolis, eu tava lá de casa, a gente só ouvia as motos. Sério? No asfalto. Ah, é? Você mora lá perto do asfalto. Aham, do ladinho. Mas quando a gente também tava vindo, eu tava até falando com o Bruno, a gente esperando, assim, pra entrar pro asfalto e só as motos Passando. Às vezes passava 3, 4 juntas, às vezes duas. A gente já tava na estrada e gente cortando a gente, né? Também acelerando, era muito. E vou te falar, eu recebi mensagem assim, ó, de todos os lados. Porque a gente conhece, graças a Deus, eu conheço muita gente pra fora, né? E recebia, Lady Mila, a gente tá vendo movimento aqui na rodovia, vai pro seu bar aí.